Letícia? Letícia, acorda, filha. Vamos, filha, acorda. Os ensaios começam às 10 horas. Que horas são? 6:30. Ah, mãe, tá cedo. Cedo nada. Vamos levantar, anda. Eu quero ver você bem bonita. Tenho rezado tanto pelo seu sucesso. Tenho certeza que Santa Duvis vai ajudar. Bom dia, mãe. Bom dia, filha. Vou preparar uma vitamina para você. Pois tem que pensar alto. Cobra que não anda, não engole sapo. Tem razão, mãe. Vou procurar fazer o máximo. Logo, logo, teu nome vai estar na fachada do teatro. Letícia Gouveia, hein? Como é mesmo o nome da peça? Rebuceteio. Rebuceteio? É um nome bem pro comercial, mas é coisa séria. Parece título de porno chanchada. Tá aí. Gostei. Vai fazer sucesso. Rebuceteio. Todo mundo, bem à vontade. Bem solto. Vamos viajar. Mexam os braços. A cabeça. Todo mundo. Vai, vai. Aí, outro, vai rápido. Op. Vem, vem, vem. Força, vai. Op. Aí, peito pra cabeça, jogue. Aí, joga, isso. Joga do peito pra cabeça, pra cima. Um, dois. Flexionando, vai. Um, dois. Flexionando, vamos flexionar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Essa peça não vai estrear nunca. Vamos dois, sim, tá legal. Ui, vê se arruma um café pra gente, vai. É pra já. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos lá, tá muito mole, mais força. Esses testes de espontaneidade vão passar por uma série de estágios de desenvolvimento. Rebuceteio, como o próprio título sugere, é um rebu. É um rebu que, em sua fase preparatória, torna-se um laboratório psicotécnico. Estamos numa fase do trabalho estritamente exploratória, mas seguindo algumas teorias do teatro espontâneo, que surgiu em Viena por volta de 1921, agora os atores, cada um está trazendo os seus elementos, a sua essência. É lógico que existe uma espinha dorsal, uma linha mestra, que tanto pode ser um homem ou uma mulher. Isso tudo será definido durante os ensaios. Mas isso não pode criar um clima de disputa, gerar uma certa animosidade no elenco? Pode. Mas creio que para o espetáculo o saldo será positivo. Entendo. Depois, as vértebras que compõem essa coluna também têm a sua importância. Seria, então, um happening, um tipo de criação coletiva? No happening, as pessoas se comportam de maneira mais autossuficiente, mais narcisista. Eu estou procurando uma concretização de relacionamento humano no âmbito da ação cênica. Seria mais uma proposta nova entre o teatro psicodramático e o teatro terapêutico. Talvez o teatro de catarse. Existe uma data prevista para a estreia? Depois de conquistarmos todo um sistema de metapraxis, devemos afastar toda a fenomenologia, todos os objetos, todos os seres, todas as coisas. Uma vez que são coloridos pela experiência, são produtos misto, e deste modo são psicológicos, moralistas, estéticos e não metapráticos. Metapraxis é a vida da imaginação e da criação. É a produção de entidades pessoais infinitas. Puta que pariu. Mãe, a senhora ficou maluca? O homem me manda embora. Ô, filha, desculpe. Mas é que eu estava tão preocupada com você. Olha,
Eu trouxe roupa e um pedação de torta de morango. Tá, obrigada, mãe. Que pena. Eu queria tanto ver você representando. Mas não pode. O diretor não deixa ninguém assistir. Mas então você me promete uma coisa. No dia da estreia eu quero estar na primeira fila. Vai estar, mãe. Tchau e obrigada pela torta. Vou ficar rezando pra Santa Edwige. Tchau, mãe. Eu espero você pra jantar. Tá. Tchau. Nessa fase do nosso trabalho, eu quero intervir o mínimo. Quero tudo improvisado. A peça, a ação, as palavras, o motivo e até mesmo a resolução dos conflitos. Coisa pra lhe contar? Conta, conta. Sabe, seu padre, eu tenho feito tanta coisa, padre. É? Nossa. Sabe, seu padre, não sei nem se devo contar. Conta, filha, conta. Quem é? É o carteiro. Quieta, mona, nem ouviu. Calma, cala a boca, senão morre. Quieta. Quieta. Pelo amor de Deus. Como é que não é? Não faço nada. Tudo comigo. Bem aí? Tô. Uma mulher casada. Não, calma, não, dona, quietinha. Calma. Não. Se gritar, morre. Porra. Eu cheguei a pensar que nós tivéssemos extrapolado. Que nada. Você esteve ótimo. Estão todos de parabéns. O que vocês fizeram foi mais que uma improvisação livre ou uma psicodramatização. Foi um primeiro passo para um estado de espontaneidade. É um estado que decorre dos nossos próprios complexos. Para mim, foi uma experiência fantástica. Eu perdi totalmente a noção do que estava fazendo. Eu achei ótimo. Levei tudo muito a sério. Também do jeito que você estava, ó! Oh. Só quero ver o que o outro grupo vai apresentar. Eu acho que eles já estão ganhando ponto. E aí, vocês têm alguma ideia? E vai ser tudo nessa base? Aí nós levamos desvantagem. Por quê? Estamos sem homem. Isso não quer dizer nada. Ai! Ah! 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 Chame o teu Deus. Peça para ele vir te salvar. Que pena. Você é tão gostoso. Oh. Alô? Oh, filha, você... Eu estava tão preocupada. Tudo bem? Tudo maravilha, mãe. Não se preocupe. A Celeste me convidou para dormir na casa dela. Fica mais perto do teatro. Os pais dela estão na Europa. Europa? Nossa, que chique. Mas você não levou nem roupa? Oh, filha, isso não fica bem, não. Você nem conhece essas moças direito. Estamos pensando no nosso laboratório.
Tá bom, mãe. Eu vou rezar. Tchau. Um beijo. Rezar pra quem? Pra Santas Virgens. E aí? Alguma ideia? Nenhuma. Tô precisando de um fuminho pra me inspirar. Ué, você transa essa? De vez em quando. Tá afim? Tava doida pra dar uma bolinha. Esse é da diretoria, classe A mesmo. É o que o seu Nenê usa. O Nenê Garcia? Cá pra nós, né? Ele não gosta de bandeira. Ele sempre me dá uma carinha. É que eu costumo ir buscar numa boca que eu conheço. O que é que deu nela? A gente tá tentando bolar alguma coisa pra apresentar no nosso exercício. Esse elenco tá muito doido, né? Tão botando pra quebrar mesmo. Vai nessa? Tô de estômago vazio. Melhor, assim pega mais rápido. Como é que faz? É só puxar e segurar a fumaça. Assim, legal. Ai. Nenê quer mamar, quer. Vem lamber esse meu pirulito. Pode vir que eu te dou. Eu juro que eu não grito. Vamos pular a cerca. Corre, corre que eu quero te pegar. Pode vir que eu te dou. Eu juro que eu não grito. Eu quero pirulito pra chupar. Realmente não tem nada a ver, mas achei válido como experiência. Experiência? Pra mim foi uma suruba teatral. É, pode até ser, mas o Nenê Garcia é um diretor respeitado. Seu trabalho sempre foi inovador. Não fosse isso, teria me mandado. Que loucura, parece que todo mundo pirou. Inclusive nosso querido diretor. Ah, ele também tem seus demoninhos escondidos, né? Normal. Ele é muito louco, mas eu gosto dele. Ainda estou excitada. Acho que agora eu estou entendendo o título da peça. Vai ser mesmo um rebuceteio. Seu Nenê? Sou eu, seu Nenê. Porra, que susto você me deu. O senhor quer falar comigo? Escuta, você tá querendo ser ator? Eu não. Meu negócio é nos bastidores. Diretor, talvez. Que isso, seu neném. Tenho muito que aprender ainda. Então não se mete com o elenco. Eu só dei uma força pras moças, seu neném. Meu teatro é sério. Não admito putaria no meu trabalho. Mas ninguém pensou em sacanagem. Desculpe se eu pisei na bola. Deixa pra lá. O meu estoque acabou. Tô precisando de um reforço. É comigo mesmo, chefe. Não tem erro. Letícia? Oi. Vai pra onde? Longe pra burro. Quer uma carona até mais embaixo? Não vale a pena. Vamos levar um papo, vai? Tá, tudo bem. Vamos nessa? Vamos. Minha mãe me incentiva muito. Ela me dá a maior força. Você tem garra. Garra e talento. Você também. Teu padre tava o maior barato. Você tá afim de tomar um chopinho? Se for rápido. Eu vou te levar num barzinho. Ponto obrigatório de quem tá começando, tá? Tá bom. Aquele é diretor de criação da Alcântara. Aquele cara que está com ele é o dono da RFC. Tá vendo aquele crioulo bem vestido? É o Dutra, diretor de TV. Porra! Olha só quem tá chegando. Olá. É o Dilmar, o maior fotógrafo de modas do momento.
Aguenta aí. Eu vou fazer uma RP. RP? Relações Públicas. Volto já. Ô, Dilmar, tudo bem? Tudo. E os desfiles, como vão? Indo. Entrei na peça do Nenê Garcia. Acho que vai dar pra faturar o papel principal. É? O Nenê é o maior barato. E a gatinha, quem é? Ah, é a Letícia. Tá no elenco com a gente. Ela é interessante. É, vamos lá que eu te apresento. Vamos. Letícia, eu quero te apresentar o maior fotógrafo do Brasil, Dilmar Guerra. Prazer, como tudo vai? Bem? Tudo bem. O que você acha? É o tipo? Quero ver como ela reage fotograficamente. Tem fotos? Pra quê? Queria ter um material seu lá na agência. Esse lance de publicidade pra mim é coisa nova. Aliás, tudo é novo. Vou te fotografar. Vai mesmo? Quando? Hoje. Hoje? Pra mim não dá. Eu tenho que ir pra casa. O quê? Você vai perder uma chance dessa? Telefona pra sua mãe. Não dava pra gente marcar pro outro dia. Sabe o que que é? É que eu não dormi em casa essa noite. Garota, hoje é um dos meus poucos dias de folga. Se você não quiser... Segure o copo. Eu vou tirar uma copa da sua mão. Beleza. Vai assim que está bem. Ótimo. Perfeito. Estou gostando. Ótimo. Outra. Outra pose. Assim. Assim está ótimo. Perfeito. Beleza. Isso. Bem à vontade. Tá linda. Você é uma graça. Você está ótimo. Você fotografa muito bem. Isso. Agora se mostre mais. Isso. Se mostre com vontade. Ah, ajeite esse bumbum. Que tesão. Olha só pra você, filha. Veja a sua cara. Você precisa descansar, filha. E a hora que você chegou, então? De madrugada? Vê se isso é a hora de uma moça andar na rua. Tava ensaiando, né, mãe? Até às 5 da manhã? Pra senhora ver como a vida de artista é dura. Não é só sair em capa de revista, não, como a senhora pensa. Filha, eu estava tão preocupada com você. A gente ouve tanta coisa ruim no rádio. Já escolheram quem vai fazer o papel principal? Ainda não. Eu tenho rezado tanto pra Santa de Virges. Mas agora, já decidi, mãe. O papel vai ser meu de vez. Meus parabéns. O Dilmar gostou muito. Disse que você fotografa horrores. Encontrou com ele? Telefonei. Pode deixar. Eu tô de olho num trabalho na agência dele. Ah, é? O que mais ele falou? As fotos estão sendo reveladas, mas parece que vai ficar uma beleza. Que bom. Não sabe fazer desse jeito. Não, o senhor não precisa se preocupar. Bem. Os ensaios estão ficando ótimos. Sim. Esta aqui é a Letícia. Nosso produtor, Dr. Napoleão Mendes. Prazer. Gostei muito do seu teste. Você tem talento. Obrigada. Passe bem. Vamos. Esse homem tem uma nota preta. É o maior produtor teatral do Brasil. Até que é bem simpático. Não se preocupe que vai dar tudo certo. Pelo amor de Deus, Fontana, não deixa o neném inventar muito, hein? Uhum. Eu quero estreia na data prevista. Pode deixar que eu cuide da fera. A mim ele respeita. Eu só quero ver. Lindo! Maravilhoso! Gostei muito! Você está no caminho certo. Letícia, no palco. Quero que você me faça uma árvore completa. Da semente até a morte. O que foi? Nada. Tá bufando por quê? Nada não, Nenê. É que esse negócio de árvore... O que tem? Acho que estamos perdendo tempo. Esse negócio de árvore já está superado. Superado? Você está querendo me ensinar? Não é isso, Nenê.
Mas é que o Mendes... Mas o que tem o Mendes a ver com o espetáculo? Ele mandou você me impressionar? Não é isso. Você está me impressionando? Eu não trabalho com o produtor dando palpite na direção, porra! Não trabalho sob pressão! Você está aqui para me vigiar, seu merda? Não é isso, Nenê. É que o Mendes... Eu quero que você e o Mendes vão pra puta que os pariu! E tem mais. Parei por hoje. Assim não dá. Mas, Nenê... Parei! Tá todo mundo dispensado! Nenê, os ensaios estão atrasados. Amanhã no horário de sempre. Nenê, espere. Espere, nós já estamos atrasados. Essa eu não vou segurar. Eu sou um profissional. Não tô aqui pra aguentar estrelismo de puto nenhum, porra! Tá pensando que eu sou moleque, é? Como é que fica? Você não ouviu? Tá todo mundo dispensado, porra! Bonito. Gostei muito. Cadê o pessoal? Foram embora. O Fontana dispensou. Esse Fontana? Parece que não me conhece. O senhor está aí a tempo? Cheguei agorinha. Mas gostei do que vi. Tô tão sem graça. Um ator nunca deve ter vergonha dos seus atos. É que de repente eu não esperava que o senhor... Olha, me chame de você. Tá legal? E fique tranquila. Eu não sou nenhum bicho. Fui obrigado a dispensar todo mundo. Mas essa era o que me faltava. O diretor interrompeu o ensaio para sair com a atriz. Não foi bem isso que eu disse. Como não? Você está me chamando de surdo? Não, senhor. Você não disse que ele parou o ensaio? Sim, senhor. Você não disse que viu ele saindo do teatro com a tal de Letícia? Eu disse, doutor Mendes, mas... Então... Dizem que esse cara não come ninguém. Afinal, qual é a dele? Até hoje não sei. Ninguém sabe. Esse cara deve ser um comiqueto, então. Eu devia ter exigido um texto. Mas como é que eu fui entrar nesta de teatro experimental? E você foi o culpado, Fontana. Você é que me trouxe o projeto. Eu quero a reunião urgente. Agora! Mas onde é que eu vou achar esse homem? Sei lá, se vira! Dormem em pé, raramente se ajoelham, e o que é melhor, não emitem som. Ficam aí, quietinha, quietinha. É uma beleza? Viu só que língua grande que ela tem? Já pensou? Oh. Eu tô brincando, hein? Eles agem assim. São instintivos, autênticos. Tem toda uma verdade que o ser humano foi perdendo através da sua história. O homem é o pior animal do mundo. Sem dúvida. Olha lá. Vou dar uma olhadinha naqueles ali, ó. Eu gosto de bicho. O bicho é espontâneo, não tem barreiras. Quer comer, come. Quer dormir, dorme. Quer trepar, trepa. Bem, desde que tenha um parceiro disponível. Esse daí, ó, tá sozinho. O antigo palco está desaparecendo. Em seu lugar desponta o palco espaço. O espaço aberto. O espaço da vida. A vida mesmo. Tá rindo do quê? Agora eu entendi a ideia do Bebeto. Ah, o urso. Uhum. Só podia ser da cabeça dele mesmo. É.
Você ficou louco? São as máscaras de Deus, Sartre. Estou tentando fazer o meu lado esquerdo. O de ao direito. É um exercício puramente pessoal. Acaba com isso, Nenê. Faz parte da minha transiluminação matinal. King! Mas você não é ator para quem é uma frescura dessa? Tenho que exercitar meus artifícios. Me tornei diretor porque acho mais frutífero o estudo da possibilidade de ajudar os outros a se realizarem, a alcançarem as suas metas, seus objetivos. Isso não é altruísmo. Ao contrário, é o resultado de uma evolução puramente pessoal. Vamos deixar de teorias que eu não tenho mais saco nem idade para isso. Eu quero saber é da prática. Depois de Grotowski, o meu bom dia, Brasil. Nenê, você sabe quanto me custou o dia de ontem? Teatro parado, salário dos atores, tempo perdido. E eu, né, Nenê? Sou um profissional. O direito ao bode é sagrado. Acabei explodindo em cima do Fontana. Essa tensão toda, bicho, você é que acabou pagando o pato. Mas tá tudo bem, né? Quer dar um pega? Não tô afim, não. Eu tô é puto da vida. Levar um esporro daqueles na frente de todo mundo não é fácil, não. Bronca de diretor não vale, é, rapaz. É, só que eu tô levando esporro dos dois lados. E sem vaselina. Tô levando com vidro e caco de areia. E tudo estoura nas minhas mãos, porra. Vai, para com isso. O dia perdido será recuperado. Olha, estamos conseguindo o máximo de revelação pessoal dos atores. E eles estão revelando tudo. A carnalidade que procuro vai ser encontrada. Ah, sim, você me deixa mais tranquilo. Afinal, você é um diretor premiado, hein? Não é sacanagem que você queria? Pois vai ter. Pra mim, o importante foi a metaprax. Esta metaprax é que tá me fudendo. Quando a luz se acende em mim, menino, e o sol. Eu quero a definição já. O que é o espetáculo? Quem é o ator? O que é esse tal rebuceteio? Afinal, eu tenho compromissos. Com o teatro, com o público, com a imprensa. Esta estreia não pode ser adiada. Ai, meu saco. Quem é que disse que nós vamos adiar a estreia? Fique tranquilo. Na data prevista, eu abro o pano. Mas, Nenê, nós já estamos em cima. E essa indefinição pode gerar problemas. Indecisão, não. Eu estou chegando onde eu quero. A fase psicodramática de apercebimento está chegando. Para com isso, Nenê! É a Letícia? Pode ser. É o Vitor? Também pode ser. Porra! Eu quero a resposta! Menina, acho que é você. Será? Tá na cara, garota. Ele já te escolheu. Ele está cheio de atenções com você. Ah, não tenho tanta certeza. Tá vendo? Eu também estou sentindo que você vai pintar. Vamos acabar com essa panelinha? Já está pegando mal, hein? Ah, mas fala isso pra turma do Vitor. Não sou garoto de recado, não, mas posso até falar. Ai, mas, é meu garoto. Aquele exercício que a gente fez com a bola aqui em cima da cabeça foi tão real, eu cheguei a sentir o peso. Para com isso! E aí, Fontana? Quais as novidades? É isso aí. A turma de lá já elegeu a Letícia. É isso aí. Então está empatado, porque nós estamos com o Vitor. Ele é inteligente. Ele sabe que o Vitor tem mais cancha. É isso aí. Ah!
droga. Letícia, você é uma vaca, não é dando para o diretor que vai conseguir o papel. Pretensão da outra, ganha-se pouco, mas se diverte muito. Oi, ela. Vai que é a puta que te pariu. Falou comigo? Foi com você, sim. O que está acontecendo aí? Vocês não viram o que estava escrito no espelho? Vimos, é, eu vi, sim. Foi esse imbecil aí. Pois fique sabendo, viu, que eu não preciso dar para diretor nenhum. Eu confio em mim. Eu quero mais é que você se foda. Calma. Seu gigolô de merda! Me respeita, sua puta! Eu não sou da laia da tua mãe! Calma, Vitor. O que é isso, gente? Eu respeito essa vaca! Solta essa bicha enrustida! Bicha enrustida é a puta que te pariu! Pare, vaca! Relaxa, relaxem! Vocês estão extrapolando! Todo mundo no chão! Todo mundo! Vocês não me respeitam, é? O que está acontecendo aqui? Essa merda virou zona? Todo mundo pro palco. Vamos trabalhar. Sua puta. Essa é uma muito boa. É. Agora precisa conhecer o macarrão da mama. Delícia. Tô cheio de comida de pensão. Essa é uma boa. Ah, pronto. Pronto. Ai, que fome. No teatro só dão sanduíche. Olha, gente, é comida simples. Ah, que é isso, dona Rita, tá ótimo. Ai, não sei nem se vou conseguir comer, viu? Tô com uma raiva desse cara. Ah, que é isso, Letícia. Ô, filha, esquece isso agora. Oba, que legal. Teus amigos estão te apoiando. O cara é um loquestrote, dona Rita. Estragou o striptease da Letícia. Striptease? Mas que striptease? Fazer a parte do meu laboratório, mãe. O Vitor me sabotou. Mas que cafajeste. Eu proponho uma confraternização. Que desta ceia nasça luz, a salvação eterna. Tu és Petrus, a pedra da edificação de todo bem. Este é meu sangue. Irmãos, dai-me forças para aguentar o tormento que me espera. Salve o nosso mestre! Salve! Agradeçamos ao Pai por este alimento. Eu a perdoei pelos teus pecados. Todos a perdoaram. Ninguém atirou a primeira pedra. Fica ao meu lado. Dividamos este lugar. Não se deixe perder pela cobiça. A tua alma vale mais que 30 mil dinheiros. Tu és vaca. A vaca pagã. Usa o sexo como instrumento dos seus fins. Tuas palavras são frutos da derrota que amargas. Senta-te no teu lugar, o lugar do traidor. Beije-me e faz o que tem de fazer. Para com isso. Beije-me. Para, porra. Deixa pra lá. Ela tá pensando o quê? Eu sou o escolhido. Você é o enrustido. Vaca. Bicha! Eu te mostro! Mostra! Você vai engrossar. E olha o rebu. Hã? Olha o rebu. Fala. Ah, não sei.
espetáculo está pronto. Agora só falta o público. Nenê Garcia. Um momento, por favor. Rebuceteio no dicionário é traduzido como grande confusão. Grande confusão é a própria vida. É isto que está aqui. Um rebuceteio.